Nordeste é rico em tudo e o valor tem quem ateste. Pela fauna que lhe cerca, pela flora que lhe veste, a natureza foi muito generosa com o Nordeste. Do litoral ao agreste, do sertão ao Cariri, a turmalina mais rara do planeta sai daqui, e o maior lençol freático do mundo é no Piauí.